Meu slime. Ela vai deixar saudade igual as minhas herpes. A única cura é voltar pra casa. Tá todo mundo ansioso pra ir embora, mas eu tô triste. Eu tô quase chorando, não vou mais ver esse rostinho lindo. Vai, força! Vamos fechar? Sim, senhor. É mesmo? Acabou. É um slime, mas seu Mas agora slime. terminou. A gente tem o que tem na cara. E aí, você tá nervoso? Esse slime ainda destrute. Deixou até marca. Para todo trabalho perigoso existe um processo de seleção natural. Porque a maioria das pessoas entende como aquilo é perigoso. Olha, mãe. Isso elimina Deixou a marca. 99,9% da população. Sobreviva aos trabalhos mais perigosos do mundo. A prova de risco. Episódio inédito. Esta segunda, às 8h30 da noite, no Discovery. Agora você não precisa mais de um banco para pagar, transferir e pedir empréstimo. Com a nova moderninha Smart, você ganha Tá uma apaixonadinha? para fazer Telefone pagamento, dele, eu acho que é 2 dias. recarga de celular e até empréstimo. Ela ainda Parece faz um desconto no carrinho. seu negócio. Em 5 meses de aluguel daqui, você Já compra a não moderninha não. Smart e se livra do Vou aluguel. ficar meia hora com Moderninha ele. Smart com conta digital grátis. Paga, transfere e faz até empréstimo. Você é do tipo que deixa as coisas pra última hora? Tipo, planejar a sua viagem uma semana antes das férias? Ou deixar o ano acabar sem ter começado o curso de inglês? A boa notícia é que ainda dá tempo de vir para a Open English e começar seu projeto em inglês. Tem aulas ao vivo com professores americanos sem sair de casa. Caiu. Acesse hoje no openenglish.com. Caiu. Cadê esse terreno aqui? Salsichão. Pra quem quer direto? Então foi assim quem é. Se servir pra alguém, é. Temos um mundo para construir. Salsichão. Dois. Podemos. Ai, eu vou ficar com salsichões. Hora de voltar pro mar. Eu tô em Olha casa. como ficou. É com certeza nossa maior Esse é mais fácil. Se inscrevam no 26 de outubro, às 8h30 da noite, no Discovery. canal. Discovery Kids e Civic Soleil apresentam uma nova série. Compartilhe.